Fala galera, beleza? Pouco sumido aí com vocês aí, né? Pessoal, o tempinho aqui tá castigando aqui, muita chuva. Olha como é que tá o negócio aí. Tá castigando um pouquinho, bastante chuva. Choveu, arrancou os plásticos. Acabou com o meu certificado, pessoal. Acabou com tudo, mas eu não me apego a isso não. Certificado pra mim é só enfeite de parede, que a gente precisa tá aqui dentro. É o principal, né? Mas pessoal, vai pra mais de semanas aí que essa chuvinha tá castigando. Ainda consegui desmontar aqui esse Citroën. Tô com essa saveira aqui atrás também, tudo desmontado. Ambos, tudo com câmbio desmontado. Esse carrinho aqui, um amigo comprou ele há pouco tempo. E o que acontece com esse carrinho, pessoal? Embreagem dele com problema. Vazamento no retentor do eixo primário do câmbio. Vazamento no volante, no retentor do volante do motor. Mais o bujãozinho que tem colado lá no bloco do motor desse carro. Vamos trocar aqui também os retentores das tulipas aqui, da saída do semi-eixo. Vou mostrar vocês aqui melhor. Vamos lá, pessoal. Bomba da direção hidráulicazinha. Vou deixar um trechinho para vocês. É do HB20 que tá ali fora. Primeira vez que eu vejo um rolamento da bomba do HB20 fazer tanto barulho assim, que parece uma bomba d'água que tava roncando. A princípio eu tinha achado até que era bomba d'água. Essa é a caixa de marcha do Citroën. Tá lá, ó. Tá desmontada. Essa é a caixa de marcha do Citroën. Deixa eu ligar o flash aqui. Olha o estado que tá essa caixa por dentro. Muita craca. Vazamento aqui no retentor do eixo primário. Vazamento também aqui nos retentores das tulipas. Vamos tá dando uma lavada aí geral nesse câmbio também. E também, pessoal, o seguinte. Ele tá na nojeira só, né? Eu tive que arrancar aqui desse carro a caixa de direção dele para reparar. Tá aqui a caixa de direção aqui embaixo da cobertura, só que essa caixa de direção ela não tem mais jeito, tá? Parceiro, bom dia. Magro, comecei a desmontar aqui a caixa de direção aqui, tá, irmão? Infelizmente eu vou ter que te condenar essa caixa de direção. A gente vai ter que entrar com a caixa aqui, uma usada, recondicionada, porque essa daqui tem uma peça que não vende esse reparo, tá? Vamos lá. As buchas daqui, ó, para essa folga. É tranquilo, é só mandar o torneiro fazer as buchas. Ponto. Essa caixa já entrou água, como é que tá? O peão da cremareira já, ó. Todo comido aí de ferrugem aí, porque já entrou água dentro dela. Tem até a marca lá embaixo. Esse é o primeiro ponto. Esse rolamento daqui, que tá com essa folguinha, dava pra gente trocar, mas o pior de tudo é aquelas engrenagens ali. Deixa eu ligar aqui, ó. Fica de olho nessas engrenagens aqui, nesses dentes que eu vou girar aqui, ó. Olha lá. Já tem dente quebrado nessa caixa já. Por isso que esse excesso de folga todo. Beleza, irmão? Dá pra ver ali, ó. Aqui na pontinha do dedo aqui, ó. Já temos dente, vê lá os dentes. Já temos dente quebrado. Então, para fazer a substituição disso daqui, só se você conseguisse arrumar uma outra caixa para poder de duas a gente montar uma. Então, por isso que eu acredito que seja melhor a gente correr atrás de uma caixa de direção dessa. Beleza? Então vamos lá, irmão. Outro pepino aqui. Arranquei o câmbio para ver os vazamentos. Esse é o estado do teu câmbio. Tá vazando além do retentor do eixo primário. Vou te mostrar agora lá no motor. Vamos lá, meu parceiro. Tá aqui, ó, a marca do vazamento de óleo do retentor. Tá vazando aqui nesse tampãozinho também, ó. Ó. Tá vazando óleo nesse tampãozinho também, ó. O óleo escorrendo. Trocar o reparozinho desse tampão, trocar o retentor. Bastante óleo vazando pela pontinha aí, ó. O eixo primário também. Agora, vamos ter que trocar os dois retentores aqui, ó, das tulipas também, tá? Vamos lá que eu vou te mostrar o outro BO. Embreagem, meu parceiro. Papel fino. A embreagem, papel fino, já tá acabando até o ventilado dela já, ó. Como você pode ver, tá? Embreagemzinha, papel fino, tá igual um CD. Vamos precisar substituir a embreagem também. Volante do motor trincado. Olha a trinca. Olha a trinca aí, de fora a fora no volante do motor. O que acontece? O volante do motor, levar no torneiro para poder ele dar um passe aqui, uma retífica fininha, sem afundar muito, para ver se essa trinca aqui, irmão,
ela é só superficial. Se não for superficial, quando ele der o passe e ela se manter, a gente vai ter que arrumar um volante do motor. Justo por causa dessa trinca aí, ó, que você tá vendo. Beleza, mano? O que o cliente fez? Comprou uma caixa usada no Mercado Livre. Rapaz, mas a caixa tá zero. O rapaz lá do Mercado Livre falou pra ele que o carro tinha rodado pouco tempo, que tomou uma pancada de lateral lá de traseira e acabou a bagaceira toda. Mas a caixa tá muito nova, pessoal. Olha só. Tá com selo, códigozinho de barra, tá tudo direitinho. Já vi as folgas aqui. Já vi as folgas e tá show de bola. Porém, esse volante do motor dele aqui, deixa eu ver se eu mostro aqui, ó. Uma trinca. Vocês estão aqui, ó, na ponta do meu dedo, ó. O volante do motor tá trincado. Aqui que eu passei pro cliente que a gente mandasse esse volante lá no torneiro para ele tirar só um fininho para ver se essa trinca é superficial. Só que ele preferiu comprar um outro volante no Mercado Livre. Só que a face do volante veio pior do que a dele. Olha o estado que tá isso aí. Veio pior do que a face do volante dele. Então, de qualquer forma, a gente vai ter que mandar no torneiro. Que até porque eu sei que esse aqui não tá empenado. Que tava no carro aqui funcionando, rodando, e o carro não tava vibrando nem nada. Só que no caso desse aqui, a gente não sabe como é que tá, né? Então, de qualquer forma, tirar essa parte queimada. Tá com as ondulações aqui. Tá? Aqui, ó. Tem uma parte aqui que tá com ondulação. E o torneiro vai conferir o empenho dessa criança aí também. E agora partir aqui para Saveiro. Saveirinha entrou também. Tem já uma semana, entrou na segunda-feira. Hoje é sexta-feira, estou começando esse vídeo. Entrou aqui na sexta-feira, tivemos que arrancar aqui caixa de marcha, porque a caixa de marcha trancou. Ele já tinha me ligado algumas vezes para poder falar que estava com problema, né? Aí ele pensou que era até rolamento da embreagem ali, do atuador de embreagem, do colar de embreagem. Só que quando ele veio aqui que eu escutei o barulho, eu falei pra ele, não, isso é rolamento do eixo primário. É, rolamento do eixo primário. Só que ele continuou rodando, o que aconteceu? Quebrou o rolamento dentro da caixa, esbagaçou tudo. A marcha dele tá aqui, o torneiro já... Torneiro não, viajando torneiro. O rapaz lá que retifica a caixa lá, já trocou o rolamento já. Eu só não gostei muito do acabamento de limpeza. Vocês podem ver que o silicone ali é novo, ó. Já desmontou, trocou o rolamento, trocou as peças aí da quinta e da primeira. Só não gostei muito do acabamento de limpeza, mas não sou eu que estou fazendo. Então, infelizmente, é isso aí. Caixa de direção dele tá tudo desmontado aqui embaixo, ó. O volante do motor lá dele só tá sujo lá, não tá queimado, é porque bateu a água da chuva. Igual respingou aqui também. Vamos trocar disco e pastilha dianteiro desse carro também. Trocar kit coxinha e batente. 2 rolamentos dianteiros e vamos trocar os 2 rolamentos traseiros também, né? E o pior de tudo, opa, sai da chuva. Tempinho de chuva aqui, como eu disse, pessoal, tá uma uva. Rolamento traseiro desse carro é com ABS, então já sabe que o valor das peças é um dinheiro arrumado, mano. De jeito. Saveiro com sistema de ABS na traseira, que na traseira dele é ABS, disco e pastilha. O disco traseiro tá bom, mas vamos trocar também pastilha traseira. Os 2 rolamentos traseiros. Vamos trocar, botar, entrar com embreagem nova, atuador de embreagem nova, quer dizer, o atuador hidráulico mais o colar de embreagem, né? Que trabalha tanto com colar mecânico com atuador hidráulico, a embreagem desse carro. Aí agora estou esperando ele cotar a peça, porque eu já vi cá com a autopeça já, a autopeça deu um preço, ele quer ver se consegue um preço mais em conta, porque o gasto é bem grande. Porque só para reparar aquela caixa ali foi R$ 1.800. É complicado, né, pessoal? Agora eu vou esperar o mano aqui resolver o que ele vai fazer. Ele liberando, a gente vai lá no torneiro deixar esse volante do motor lá. Vem comigo. Pessoal, dando continuidade aqui, vamos lá. O proprietário do carro pediu para poder fazer o serviço no dele para ver se consegue tirar essa trinca aí, né? Para ver se é só superficial. Se for só superficial, não precisa fazer desempenho nem nada, é só pegar e botar pro lugar. Porque no caso isso aqui, o amigo lá do Mercado Livre vendeu para ele dizendo que era só pegar o volante e botar no lugar. Mas você profissional do outro lado da tela aí, você colocaria um volante do motor nesse estado no carro? Eu não coloco, eu não sei vocês, beleza? Eu falo por mim, eu não coloco. Nesse estado eu não coloco. Esse aqui ainda prefiro tirar um fininho, né? Que ele vai rebaixar aqui, se tirar aqui 1/100, tira 1/100 aqui. Esses 1/100 aí mais ou menos, vê se consegue tirar essa trinca. Se tirar a trinca, beleza, é só superficial. Agora se tiver mais funda, não tem jeito, beleza, galera? Então, vamos pegar o tartaruga pra gente ir lá, né? Queria que esse tempo desse uma parada de chuva, porque esses 2 carros aqui hoje vai ficar agarrado para semana que vem. Para mim ver se eu conseguia montar, pessoal, aqui a Mitsubishi, beleza? O lance da Mitsubishi é o seguinte,
Quem acompanhou o vídeo anterior e que eu tinha falado que tinha queimado junto do cabeçote, mas depois eu vou botar um trechinho do vídeo ali, pessoal, parece que foi a retífica, infelizmente, que deu mole. Esse carro no cabeçote, ele tem um selo, uma pastilha d'água, como o pessoal costuma dizer, que é igualzinho dos cabeçotes da Honda. E o amigo botou uma pastilha lá que, infelizmente, a interferência era pouca, a pastilha ficou frouxa. Agora eu não sei se por causa do tubo ela chegou a aquecer e, no caso, no calor, a pastilha expandiu, depois encolheu, quando esfriou, e passou água pela pastilha, ou se, no caso, o aquecimento não foi nem pelo tubo que está entupido, né? Que não aspirou água para dentro do radiador. Foi por causa da pastilha que jogou água para dentro do motor. Mas aí a gente só vai ver no próximo vídeo, beleza? Vamos lá no torneiro. Pessoal, a cidade está em obra, isso aqui tá um caos. Mas, para melhorar, primeiro tem que quebrar, não tem jeito, né? Para ficar bom, primeiro fica ruim. Essa é a mais pura verdade. É igual na nossa vida, né? Às vezes a gente quer que o negócio dê certo, mas às vezes, na maioria das vezes, primeiro dá errado para dar certo. Você só não pode desistir. Isso aqui tá um caos aqui, o negócio tá meio complicado. Vamos que vamos. Eu juro que um dia eu queria entender um tempo desse, chovendo pra cacete, as pessoas têm tanta pressa, pessoal. Eu juro que eu queria entender isso. Chovendo pra caramba, pista de mão dupla, os caras querem cortar pra lá, corta pra cá. Daqui a pouco comete um acidente aí, se prejudica e ainda prejudica a vida dos outros. Vamos dirigir com consciência, pessoal. Parar aqui porque ali é a vaga do outro comércio. Não tem chuva. Tá uma uva. Pronto. Chegamos lá no nosso amigo, seu Mauro. Pessoal, esse tempo de chuva aí tá deixando o peão aqui meio que desconcentrado. Mas antes tivesse levado logo o outro volante do motor, né? Fui lá no torneiro, como sempre, honesto, gosto dele. Além do excelente trabalho que ele faz, a honestidade dele sempre em primeiro lugar. Falou que aquela trinca ali não vale a pena mexer no volante do motor, porque o que acontece? Não é só superficial, tá? É mais para baixo. Então aquele volante ali se tornou sucataiada. Aí agora volta eu em casa para poder pegar o outro volante do motor que comprou no Mercado Livre para poder fazer o serviço. Eita bagaceira arrumada. Vem que vem. Fala galera, dando continuidade aqui. Bomba da direção do HB20 aqui já foi substituída, tá aí ó. A bomba novinha já instalada, beleza pessoal? Fiz também a substituição do retentor do eixo virabrequim lá embaixo. Limpeza de bico fiz nesse carro porque esse carro tava falhando cilindro, porém no gás esse carro continua falhando cilindro. Como esse gás aqui é quinta geração, eu não tenho aparelho para mexer com quinta geração. Deixei o combustível original com sistema de injeção impecável para entregar o carro ao cliente. Beleza? Foi trocado também desse carrinho. Sensor de nível aqui. Sensor de nível foi trocado. Pastilha de freio. Beleza? Agora o que eu vou fazer? Tem que botar combustível nesse carro. E ver se o tempo dá uma melhorada. Que ainda tem que dar um trato nesses faróis ainda que eu prometi a cliente. Mas o tempinho de chuva tá meio complicado, né? Agora eu vou lá no posto botar um combustível nele. Esperar o motor esfriar. Para ver se vai marcar tudo direitinho. Esperar o motor esfriar. Vamos dar aquela lavada aqui. Que antes de terminar esse vídeo ainda eu quero dar aquele trato aqui na caixa do C3, porque o volante do motor ficou para segunda-feira, tá? Que o torneiro tava cheio de serviço lá e não podia pular lá os serviços do pessoal, com certeza, né? Vamos que vamos? Pessoal, vamos lá dando continuidade. Central aqui do quinta geração, do gás quinta geração isolada, central de injeção eletrônica do HB23 cilindro, pega ali atrás da bateria. Tudo isolado. Agora vamos tacar um produtinho aí. Aqui tem shampoo automotivo misturado com Zenith. Deixa eu fechar. Deixa eu abrir aqui um pouquinho aqui o leque. Tô jogando a pistola, que a pistola vai lá embaixo. Tá a entrada de aço aí.
Aí tem como a gente jogar lá nos cantinhos, ó. Deixa o produto agir, vamos dar uma esfregada aí com o pincel e volto já. Fala galera, dando continuidade aí, HB20 já tá aí o aço, tudo limpinho. Que diferença, né pessoal? Agora sim tiramos toda a sujeira, ajuda a proteger as borrachas, fiações elétricas, ajuda ali no caso o coxinho do motor, tudo quanto é tipo de sujeira que a gente puder evitar no motor é melhor, principalmente para os plásticos, né? Tá aí ó, motorzinho todo limpinho, depois a gente vai dar um verniz de motor, poder ficar 100%. Foi trocado aqui retentor do virabrequim, foi trocado bomba da direção hidráulica desse carro, limpeza de bico, sensor de nível de combustível desse carro e aquela lavada aí para ficar top para entregar ao cliente. Beleza? Aproveitando que hoje, sabadão, o tempo deu uma melhorada e é isso aí. Vamos que vamos. Agora vamos botar combustível pra gente ver o sensor de nível de combustível funcionando. Vem que vem. Galera, vamos lá agora botar combustível aqui no HB20. Essa obra aí, como vocês viram no início do vídeo, aí essa obra aqui tá o raio para trabalhar. Principalmente para testar os carros, né? Quando é problema de suspensão fica bom, né? Mas agora dá problema, tá o raio aqui. Vamos lá botar 50 aqui de álcool aqui, pra gente ver o funcionamento do sensor de nível. E vamos dar uma esticada nessa criança. O cinto tá piscando aqui. E vamos dar uma esticada nessa criança pra ver como é que ficou. Vem comigo. Sabe aquela chuva vindo pesada? Partiu. Pessoal, entrou aí 12 litros de combustível, né? 12 litros de álcool. O marcador tá lá porque tava zerado, como vocês viram anteriormente, o tanque de combustível. Entrou 2 pontinhos ali. Depois o cliente acaba de abastecer. R$50 aqui pelo menos pra gente estar testando a criança. Pessoal, tá HB20 sem luz de injeção acesa. Até porque HB20, principalmente a maioria dos carros importados, se tivesse falhando o cilindro, a luz de injeção já tava ali alarmando no painel, tava piscando, né? Tá aí, show de bola. Estamos aqui na orla aqui fazendo aquele teste grave, né? Infelizmente o GNV ficou falhando, mas a minha responsabilidade aqui, como eu passei para cliente,
é entregar o carro no combustível original, funcionando em perfeitas condições do jeito que tá. Beleza? É isso aí. A praia hoje parece que o tempinho vai dar uma firmada. Se der uma firmada, hoje ainda tá com um verniz aí nesse farol. É, pessoal, ainda tem esse farol pra gente dar um trato no farol ainda, né? Só que a prioridade aqui era botar esse carro para funcionar, porque infelizmente aconteceu um outro problema particular aí com o outro carro que essa cliente aqui tem. Então a gente tem uma certa prioridade, né? Hoje é sábado, tô metendo bronca aqui nesse carro. Hoje eu não trabalho, dia de seria, no caso, dia de folga, mas como choveu a semana toda, vocês viram aí o lamaçal na cidade, temos que adiantar, né? O nosso lado, o lado do cliente também. Bomba da direção ficou show de bola, o motor ficou sereno, tava uma roncadeira arrumada por causa da bomba da direção, o rolamento fazendo barulho. Carro tanto no GNV quanto no combustível líquido falhando, só que no caso do combustível líquido era o bico, né? Infelizmente esse carro está com álcool, então o que acontece? O álcool ele suja muito, né? E o tanque também estava bem vazio. Sensor de nível sem marcar, fizemos nosso melhor aí, agora estamos aqui testando a criança e voltar para casa. Ficou top. Sensor de nível de combustível marcando, também pastilha de freio ficou filé, não precisou trocar o disco de freio dianteiro desse carro. Fizemos limpeza de bico, ficou filé, então acabou o problema, nem roncadeira da direção hidráulica tem, beleza? Vamos acabar de testar, vamos voltar para casa para liberar o carro. Pessoal, tá aí, ó, liguei o ar-condicionado para poder pesar um pouquinho mais o motor, né? Para ver se o carro vai falhar. Aí, ó, nenhuma luz de injeção, nada acesa no painel do carro. Aqui na ruazinha de buraco aqui, que rapaz, o centro hoje tá cheio, hein? Pessoal, o solzinho acabou de sair sabadão, choveu a semana toda, não sabe se é o sol, o pessoal tá feliz, né? Vamos que vamos, pessoal, tá filé, tá? Show de bola. Aí, ó, ar-condicionado funcionando. Ali, ó, velocidade 3, creu. Vem que vem. Galera, a criança já voltou pra garagem. Agora vamos dar um trato nesses faróis aí para poder entregar, que a gente já tem que comprar o filtro de ar, né? Mas esse horário a autopeça já não entrega mais. Sabadão, 14 horas já a autopeça não entrega. Vamos tá acabando aí, vamos dar aquele verniz de motor aí para tá entregando o carro ao cliente, né? Mas eu acredito que eu só vou estar entregando esse carro lá na segunda-feira, por dar tempo. Ela falou que até terça-feira no final da tarde eu posso estar entregando. Então a gente vai dar esse trato nesses faróis. E é isso aí, galerinha, vou terminando esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado, beleza? Desse tratozinho aqui, foi feito bastante coisa, infelizmente a parte do GNV, como é quinta geração, não sendo repetitivo, tem esse probleminha que precisa de um aparelho, um scanner por quinta geração, não tenho como resolver essa parte para ela. Mas o meu compromisso com ela aqui é deixar o carro no combustível original, que veio de fábrica, 100%. Como vocês viram, eu liguei o ar-condicionado para pesar mais o motor e o carrinho tá filé, não tem problema nenhum. Agora o mano lá do GNV vai pular os 100 aços dele lá para estar resolvendo. Acredito que é coisa boba, ele vai conseguir resolver. E até porque vela, bobina, NGK desse carro é tudo novo. Possivelmente um problema de eletroválvula, vazão de GNV pelo redutor, até os filtros mesmo do próprio quinta geração pode estar com os filtros obstruídos e dando essa falta de GNV ali no motor. E é isso aí. A parte aqui dos faróis, esse trato, a gente vai dar num próximo vídeo. E no próximo vídeo vou estar fazendo vídeo para vocês também, dando um trato aqui, ó, na caixa de marcha desse carro, né? Porque senão o vídeo vai ficar muito grande, beleza, galera? Se gostou, desce dando like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Fui!